entender essa errado por isso, gente. Isso é um pedaço muito pequeno. Ele sobreviveu aqui à beira dessas pedras, né? Esse varezinho aqui conseguiu se manter. Banhadinho aqui perto de um rio, curso d'água, já modifica um pouco a vegetação. Parece uma samambaia. Aliás, é uma espécie de samambaia. Coqueiro aqui, ó. É uma boa, uma baixadinha. Tem um curso d'água nesse fundo aqui, ó. Não vai dar pra me chegar lá hoje não, gente. Encerrar essa parte aqui, Coisas do Souza, diretamente das Três Pedras, Bofete, São Paulo. Um abraço, até a próxima.